aqui. Se inscreva no canal, compartilha o vídeo aí. Hoje eu vou gravar os vocês. Comigo, vizinho. Hoje eu vou gravar os vocês. A minha rotina da tarde, vizinho. Tô aqui no parquinho aqui de novo, assim, mais uma vez, fazendo vídeo com vocês aqui no parquinho. E é isso, vizinho. Então é isso, tô aqui. Tô dentro. E também tô. E a minha mãe tá calando, beleza, Renan? E eu tô aqui com o Bento. Eu tô aqui no balanço. Vou colocar ele aqui no meu colo aqui, beleza, Renan? Peraí, deixa eu só segurar aqui a guia. Aqui, deixa eu só segurar aqui a guia. Só pegar o bebê aqui. Aqui com o vento. Mas é isso, gente. Olha, deixa eu meter aqui. Olha, eu quê? Vou vir aqui a cama daqui, deixa eu entrar. Pera aí. Vamos lá, Luna! Vamos de novo, Luna? Vai, Luna. Aqui, acabei de escorregar no escorregador com o meu cachorrinho, isso é lindo. Mas eu tô aqui com o Bento aqui, a minha mãe tá ali com a Luna, beleza, que é minha. E eu tô aqui com o Bento. E é isso, bichinho. Então, tô muito junto. Isso, meu celular tá descarregando já, beleza, mas é isso. Depois eu vou terminar o celular em casa, assim. Esse vídeo aqui é a minha rotina da tarde, né? Levando meus cachorrinhos pro parquinho, assim. De novo esse vídeo, bichinho. Eu já vi uns 3 bichos aqui no parquinho, assim, vai. É isso, bichinho. Então é isso. Esse, eu vou gravar aqui com vocês aqui o Beto. Deixa eu segurar ele aqui pra ele. Peraí, deixa eu segurar ele na outra mão, não sei. Aqui pra você. Oi, pessoal, tudo bem? Eu também fiz TikTok, pessoal. No escorregador e também no roda-roda que tem ali, né, caralho? Depois eu vou falar no meu TikTok, tá bom, pessoal? E é isso, tamo junto. Depois, quando chegar lá em casa, eu dou água pra ele, pra ver água e é isso. Mas gente, então vai deixando muito like aí, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo. Arruma 4 mil de inscritos, beleza, caminho? E é isso, beleza? Então é isso. E é isso, pessoal. Eu tô aqui na sombra aqui, ó. Porque ele não é igual a Luna. A Luna só gosta de ficar lá no povo, né? Mas isso bem, ele gosta de ficar aqui, beleza, caminho? Aqui que tem a leia, tem até a leia. Mas é isso, beleza, caminho? Já tá 20% no celular. Acho que dá pra gravar esse vídeo aqui pra vocês aqui, beleza, Caninho? É isso. Né? Tá coitando? Só a mãe vontade de levar a Luna e o Bento. Porque os filhos da Luna e do Bento, eles não andam pro parquinho. Só os dois meus que andam. Lembra aquele dia que eu fiz o vídeo? A Manu não andou, né? Mas a Luna e o Bento, ele andam no parquinho, beleza? Então, eu levar isso, assim, tá? Ah, deixa muito leve esse vídeo aqui e se sobe no canal, assim. Né, Bento? Uau, tá muito legal esse vídeo aqui. É a nossa rotina da tarde, pessoal. Hoje é sábado, pessoal. Hoje é dia de brincar e também gravar. Sábado é dia de tititim e também de trabalhar, né, pessoal? Tem que gravar também pra não ficar sem vídeo. Pessoal, a Luna tá dormindo lá com a minha mãe. Você tá vendo? Lá no banco, né? Eu tô aqui com o Bento aqui, beleza, que é
Mas é isso, assim, tô aqui com o Bento. Nós levou a garrafinha de água pra esbear e o Bento tomou tudo a água. Por isso, ele tava morrendo de sede, por isso, é muito fofinho. Agora vai vir. Na, quando ela levar os cachorros pra cima, ela vai ter que levar água. Por isso que ele vai beber água, por isso que ele é minha. Isso, pessoal, deixa muito like aqui. Comenta aí o que você está achando do vídeo aqui no parquinho. Assim, comenta aí, beleza? Não, Bento, fica aqui, Bento. Tem que segurar ele aqui, senão ele dá uma funda em mim aqui. Assim, ele sai correndo, ele não pega mais. Não pode. Tem que emagrecer. Desmaixa, não vai passar. O que você está fazendo, Bento? Você ele levanta a bunda, pessoal. Olha o que ele está fazendo. Eu faço. Olha aqui, pessoal. Ai, que gostinho, cara. Que gostoso de que beber. Bebê da calor tá aqui. Tá com calor, filho? Poxa, tem gente gritando na rua, assim, mas é isso, que enganava isso. Mas é isso. Então, pessoal, então, quando chegar lá em casa, eu volto aqui pra dar vocês aqui, porque meu celular tá quase descarregando, assim, que. É isso, então, daqui, já. Então, dá um pause aqui e já volto, assim, então é isso. Então, deixa muito like aí, se inscreva no canal e compartilha esse vídeo. Então, já vai, eu vou fazer isso. Rapaziada, voltei aí. Cheguei em casa já. Tô tomando banho. Sabe, meu cachorrinho. Vem, Lula, vem. Vem, Lula. Tô chamando aqui. Essa cachorrinha aqui, minha, precisava tomar um banho. Sabe por quê? Ela se sujou inteira, assim, de barro, essas coisas, né? Então, ela se sujou tudo. Eu preciso dar um banho nela e perguntar como eu vou acabar com ela. E é isso. Que opção. Ela tá cheirosa. Ele não precisa mais do sofá. Tá cheirosa. Ela veio do sofá aqui. Deixa eu tirar ela aqui. Não, não, não. E é isso, pessoal. Então, é isso. Então, essa é a minha rotina da tarde. Se vocês gostaram, deixa muito like aí. Se inscreva no canal. Compartilha esse vídeo aí. Hoje eu vou gravar um pra vocês. Ah, já tô gravando, né, querida? Então, esse vídeo aqui é a minha rotina da tarde. E é isso, vou comer a batata doce, porque eu tenho ali. Eu vou tomar café com eles, mas não quero café com eles. Eu acho que eu tô com batata doce, vou gostar. A casa do Roberto Marinho se abre para os instrumentos da arte brasileira. Essa pessoa tece olhares, tece homens inteiros. Música, tô com uma batata doce, bicho. A minha cachorrinha é demais, bicho. Ela não pode molhar o sofá, mas ela sobe em cima, bicho. Volte às aulas, Calcevale. Nunca foi tão divertido escolher os melhores modelos de mochilas aqui na Calcevale. Nesta volta às aulas, dá uma olhada pro cachorro, por exemplo, pra ele ficar com vontade. Caiu. Apresentamos Helen Show. Voltei aí. Então, meu cachorro também tá aqui, bichinho. Olha, tá muito aqui. Então, pessoal, então, espero que vocês gostaram desse vídeo aqui. Então, esse foi o vídeo. Me já dê seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo aí. Um beijo, um abraço e fui!